Galera, que prazer estar com vocês. Eu espero aí estar nessa semana tomando café, almoçando e, por favor, estou à disposição para qualquer um de vocês que quiser trocar uma ideia, a gente conversar. Vai ser um privilégio ouvir tua história e, se assim Deus quiser, eu poder te ajudar em alguma questão, beleza? Então, tamo junto aí. Eu tenho um grande desafio agora de falar um pouquinho ao teu coração. Eu espero que você consiga aí ficar antenado comigo. Eu prometo que eu vou ser bem objetivo, beleza? Então eu vou dar um aqui de pastor coach. Eu queria que você virasse para a pessoa que está do seu lado e fale assim, ó: cara, não dorme, hein? Vira para o outro lado e fala assim, ó: cara, não dorme, hein? Não dorme, hein? Beleza? Então tá bom. Você fez esse compromisso comigo, e agora é o seguinte: se você dormir enquanto eu estiver falando, eu temo porque pode acontecer com a sua vida amanhã, beleza? Zoeira, vai. Cara, o tema de hoje é o seguinte, quero que você preste bem atenção em mim aqui. O tema do nosso acampamento é isso quer viver. Eu sei que no seu coração há um desejo forte de que a sua vida vale a pena. Eu sei que no seu coração, como no meu também, há um desejo de que a sua história seja a história de uma boa vida, de alguém que viveu e valeu a pena. No entanto, você precisa saber que o caminho para trilhar é um caminho que precisa de você sabedoria. Não são todos os caminhos que vai fazer a sua vida florescer. A verdade é que só existe uma trilha, um caminho que você tem que pegar para que você possa desfrutar do oásis, do que é viver com Deus. Por isso, você não pode errar. Eu não sei, eu moro numa cidade que tem praia e eu já fiz trilhas muitas vezes. E para mim isso é muito claro, mas talvez, eu não sei se isso é claro para você. Mas se você quer desfrutar de uma praia paradisíaca, você tem que entrar pelo caminho correto. Se você entrou pelo caminho errado, não adianta o quanto há desejo de você desfrutar daquele lugar, você nunca vai encontrá-lo. Você vai precisar voltar e entrar pelo caminho correto. Vocês me entenderam? Hoje, eu e o pastor Segundo, que está aqui com a gente, a gente quer tentar ajudar vocês a mostrar as trilhas que vocês têm que entrar para que vocês possam dizer que a vida de vocês está florescendo, e vocês podem poder falar, isso é que é viver, eu sei o que é viver nessa terra, beleza? Hoje, eu quero ver com vocês o seguinte, é uma reflexão de alerta, beleza? Então você precisa estar atento. Hoje, o que eu vou conversar contigo, vou tentar ser bem rápido, é um sermão de alerta, para você ficar atento. A questão é o seguinte, fique ligado. Vocês estão ligados mesmo, hein, velho? Não busque aprovação de quem não aprova. Vocês me escutaram? O que a gente vai conversar agora é... fique atento. Não busque aprovação de quem não aprova. Se você viver a sua vida buscando aprovação de gente que não aprova, sua vida vai ruir. Mas se você viver para buscar o único que já nos aprovou e que nos ama perfeitamente, a sua vida vai valer a pena. Você entendeu? Eu quero conversar com vocês sobre uma história muito louca, está lá no Antigo Testamento. Quem tem Bíblia aí, levanta a mão, vai. Beleza. Quem não tem, que Deus tenha misericórdia da sua alma, espero que a sua noite seja terrível. Beleza? Mas se você tem Bíblia, abra comigo então aí no livro de Juízes. Está lá no Antigo Testamento, a primeira porção da Bíblia. Capítulo 8. Tá? A gente vai ver a história de um cara chamado Gideão. Quem já ouviu falar da história de Gideão? Levanta a mão. Gideão. Então tá bom, a maioria não ouviu. Eu vou explicar para você, beleza? É uma história muito legal. Livro de Juízes, capítulo 8. Deixa eu começar da seguinte maneira. Orando, pode ser? Feche seus olhos aí, deixa eu orar. Senhor, muito obrigado por essa noite maravilhosa. Agora, nós queremos juntos, eu represento cada um
dos meus queridos que estão aqui, para te pedir graça do alto, para a gente poder entender a tua palavra. Essas palavras são profundas e de uma outra natureza, elas são espirituais, e por isso que é só se o teu Espírito iluminar a nossa mente, abrir o nosso coração, é que a gente vai poder entender e crer. Por isso que eu te peço, faz isso agora, no nome de Jesus, amém. Você abriu no capítulo 8? Deixa eu começar da seguinte maneira. O ano passado eu vi uma série no Netflix chamada O Caos Perfeito, a história do menino Ney, o menino Neymar. O documentário sobre a vida desse jogador, que você conhece bem, é um enigma. A pergunta que os produtores do documentário querem responder é o seguinte: o que acontece quando, numa mesma pessoa, duas mentalidades começam a entrar em conflito, em choque? O que acontece quando, numa mesma pessoa, duas personalidades parecem entrar em rota de colisão? Por um lado, o gênio do futebol, que desde menino apresentou um alto nível de jogador, jogando acima da média. Mas por outro lado, o rapaz rebelde, insubmisso, capaz de entrar nas piores polêmicas dentro e fora do campo. Várias pessoas foram chamadas para responder essa pergunta: o que aconteceu com o fenômeno Neymar? Segundo o Pelé, o rei do futebol, ele, Neymar, deveria ser o maior de todos os tempos. Por que Neymar nunca ganhou uma Copa e nunca ganhou um Globo de Ouro? Algumas pessoas tentaram responder essa pergunta, inclusive o próprio Neymar, mas um jornalista, Juca Kfouri, foi brilhante na resposta. Ele disse: Neymar tinha tudo para ser o maior, seu problema, ele foi o seu pior inimigo. Uau! Neymar ganhou de muita gente, o problema dele, ele perdeu para ele mesmo. E isso que eu quero conversar com você, olhando para a vida de Gideão, sabe por quê? Porque se você não se ligar, se você não ficar antenado, vai, você vai ser o seu pior inimigo. Então, novamente, vire para a pessoa que está do seu lado e fala o seguinte: você, fala aí, velho, é seu pior inimigo. Se convença disso. Beleza? O capítulo 8 do livro de Juízes vai contar essa história. Eu quero contar para você. Pode ser? Você está comigo? Olha só. O livro de Juízes foi escrito para falar sobre como a nação de Israel, o povo de Deus, no Antigo Testamento, conseguiu conquistar aquela terra. O problema é que eles insistiam em se afastar de Deus. Assim como Deus está chamando você, Deus chamou aquela nação para ser o povo dele em exposição para o mundo, para que as pessoas vissem quem ele é e como é viver com ele. Esse é seu chamado, meu, ainda hoje. O problema? A nação de Israel fez o que eu e você somos tentados a fazer. Não quero fazer a vontade de Deus, nem cumprir os planos dele. Quero seguir meus próprios desejos, meus próprios pensamentos, minhas próprias ideias. Deus, então, o que tem que fazer? Discipliná-los, para ver se eles acordavam. E sabe como é que Deus faz isso? Permite que povos inimigos se levantem e comecem a guerrear contra eles, escravizando eles. Mas eles estão, fazem uma coisa que eu e você fazemos até hoje, quando a gente passa a sofrer, a gente toma vergonha na cara e passa a voltar a buscar Deus. E é isso que eles fizeram. E Deus, que é um Deus compassivo e cheio de misericórdia, ao invés de virar as costas e abandoná-los, sabe o que Deus faz? Se compadece. E a maneira de Deus responder ao clamor de sofrimento deles, sabe que é como? Levantando um libertador, um guerreiro, que pudesse guerrear e livrar eles das mãos de seus inimigos. Gideão é um desses caras. Gideão, assim como Neymar, veio de uma família pobre, desconhecida,
e ele chega a ser o grande libertador. Com apenas 300 guerreiros, ele vence uma batalha com inimigos, com quase 100 mil soldados. De maneira sobrenatural, Deus faz isso. Mas sabe o que que acontece? Gideão vence a batalha, mas ele vai perder a guerra. Gideão derrota os seus inimigos externos, mas aqui no capítulo 8, ele vai perder para ele mesmo. E é nessa história que ele vai mostrar para a gente, assim como Neymar, de que o risco, o grande perigo da derrocada da vida de alguém, não são tanto as pessoas que estão em volta dela, mas desejos e mentalidades que há dentro dela, que fazem ela temer pessoas que não valem a pena, buscar a aprovação de gente que não aprova, ser tomada por vaidade, soberba e orgulho. E quando o orgulho domina alguém, sabe o que acontece? É apenas alguns segundos para a destruição. E a primeira lição que a gente vê nesse texto é o seguinte: para a gente não temer as pessoas, sabe o que a gente precisa aprender a fazer? Parar de buscar a aprovação delas. Eu repito, a primeira maneira para que você pare de temer as pessoas, pare de buscar a aprovação delas. Olha o que diz o texto. Diz o texto então, no início do capítulo 8, de que a batalha foi vencida. Gideão foi o grande vitorioso, mas apenas com 300 soldados. E sabe o que acontece? Duas tribos de Israel ficam envaidecidas, brabas com Gideão, porque Gideão não chamou eles para a batalha, tirou eles da batalha. Obviamente que eles não queriam fazer a vontade de Deus. Como eles estão vendo que Gideão está ganhando a glória da batalha, eles ficam enciumados, são pessoas soberbas, eles só querem os méritos. E eles vão pressionar Gideão, dizendo: por que você tirou a gente da batalha? Quem você pensa que você é? Questionando as decisões de Gideão, questionando as estratégias de Gideão. E sabe o que acontece? Olha o que diz o verso 2. E Gideão, porém, responde dizendo: que mais eu fiz agora do que vocês? Não é fato que os poucos cachos de uva debaixo da minha tribo Efraim são melhores do que toda a colheita de Abiezer? Deus entregou nas mãos de vocês os príncipes dos midianitas. O que pude fazer eu em comparação com o que vocês fizeram? E depois dele dizer isto, Gideão abrandou a ira deles. Você conseguiu perceber o que está acontecendo aqui? Eu não sei se você já foi pressionado por alguém. Eu já fui. Eu sou pastor de igreja, sou pressionado toda semana. Mas talvez você já foi pressionado por alguém. Como é que você lidou com isso? Quando pessoas começaram a questionar como você se veste, questionar o que você faz, questionar o seu estilo de vida, questionar as suas crenças, inclusive. É isso que está acontecendo com Gideão. E uma pessoa despercebida lendo esse texto pode achar que Gideão está sendo diplomata, tentando equilibrar as coisas, dizendo: não, vou elogiar eles um pouco, não vou tirar eles aqui da jogada, vou tentar manter o povo unido, afinal somos todos o povo de Deus. Mas essa não é a verdade. Sabe qual é a verdade? Quando Gideão foi pressionado, sabe o que aconteceu? Ele temeu a desaprovação de duas tribos da nação de Israel. E sabe o que ele faz quando ele teme a desaprovação deles? O que eu e você fazemos até hoje: sacrificamos a nós mesmos, somos dominados pela opinião delas e nos moldamos àquilo que as pessoas exigem de nós. Foi isso que Gideão fez. E esse é o risco que eu e você corremos quando buscamos a aprovação de gente que não aprova. É muito interessante, porque eu não sei como é que você se sente, mas é uma coisa muito louca, porque quando nós queremos controlar, e essa é a ironia de quando nós estamos dominados pela aprovação das pessoas, quando há um desejo em nós de querer controlar o que as pessoas pensam de nós, o que elas falam de nós, a ironia é porque a gente engana nós mesmos. Passamos a acreditar que podemos controlar o que elas vão dizer de nós, mas sem perceber, nós é que acabamos dominados por elas.
Quando tememos as pessoas, significa que nós estamos dando a elas o direito delas dizerem o que nós devemos ou não fazer. Damos o direito para elas dizer o que nós devemos ou não fazer, ou ser nessa vida. E quando isso acontece, sem perceber, somos dominados pelo temor da desaprovação de pessoas. Mas talvez você está me ouvindo e está dizendo, pastor, esse não é meu problema, velho. Eu não estou nem aí para ninguém. Na verdade, eu sou mais eu, velho. Mas eu não quero que você se engane. No fundo, eu e você sempre tememos algum tipo de pessoa. Talvez hoje você já chutou o pau da barraca da sua casa e você diz, eu não quero mais saber o que os meus pais pensam, eu não tenho nem aí, eu já rompi com o estilo deles. Mas eu te pergunto, você não teme a desaprovação dos seus amigos do colégio? Você não teme a desaprovação das pessoas, do que elas comentam nas suas redes sociais? Deus está te chamando nessa noite com uma questão de alerta, para você pensar, e agora é hora de pensar. Você é alguém que vive querendo controlar o que as pessoas pensam de você? A imagem que as pessoas têm de você? Eu não sei se você gosta de música, eu gosto. Há uma banda que eu gosto muito chamada Linkin Park. É muito boa. Chester Bennington escreveu uma música chamada Entorpecimento. E ele está falando sobre esse drama do que é você estar na mão de alguém que barganha aprovação com você. É como estar entorpecido, embriagado. E o refrão da música diz, eu estou farto disso, eu não aguento mais. Para cada atitude minha é mais um erro para você. Sabe o que eu decidi? Eu quero ser cada vez mais parecido comigo mesmo e menos com você. Alguém que lidou com o drama do que é estar na mão de pessoas que barganham aprovação. Você é esse tipo de pessoa? Sabe qual foi o problema disso tudo? Sabe como vencer isso? O problema é que toda vez que Deus diminui e as pessoas crescem, no nosso coração, nós passamos a buscar a aprovação mais das pessoas do que Deus. Deus tinha dado uma ordem para Gideão, tire todo o exército e fique só com 300, para que ninguém se vanglorie, para que todo Israel saiba que fui eu que venci a batalha e não vocês. Gideão sabia disso, e era a hora dele confrontar esses caras e dizer, vocês estão ficando louco? Foi Deus que ordenou isso, vocês querem ser melhor do que Deus? Vocês acham que eu estou preocupado com o que vocês pensam de mim? Eu estou preocupado em fazer a vontade de Deus, o Senhor da minha vida. Mas sabe que ele não conseguiu chegar nesse ponto? Porque Deus diminuiu no coração dele. E essa é a saída para que eu e você possamos vencer a desaprovação, o desejo, o medo da desaprovação. Você só vai conseguir romper com pessoas que barganham a aprovação com você, quando você passar a acreditar que Deus ama você. Quanto mais Deus crescer no seu coração, mais as pessoas vão diminuir. Nesse meu primeiro ponto desse sermão, que eu quero perguntar para você é, você sabe quem você teme desaprovar? Eu te dou uma pista. Aquelas pessoas que você está mais disposta a se sacrificar por elas, são elas que você teme. Eu repito, as pessoas que você mais está disposta a se sacrificar, são elas que você teme, e são essas pessoas que você precisa ter consciência, porque são elas que vão roubar o lugar de Deus no seu coração. Eu espero que você possa responder essa pergunta nessa noite. Mas o texto segue, a gente viu que para lidar com o temor das pessoas, a gente precisa parar de buscar a aprovação delas. Mas uma segunda lição, e sabe qual é? Para a gente não mais temer a aprovação das as pessoas, sabe o que a gente precisa fazer? Não se ofender com a rejeição delas. Primeiro, não buscar a aprovação das pessoas. Segundo, não se ofender com a rejeição delas. O texto segue.
Dois príncipes dos povos inimigos fogem, Gideão está atrás deles, e ele pede ajuda para duas cidades, e sabe o que acontece? As cidades desprezam Gideão, e diz: quem você acha que você é, velho? Para dar ordem aqui para nós, primeiro prova que tu é o cara mesmo, vai lá e vence os príncipes, e depois tu vem aqui pedir alguma coisa, primeiro prova que tu é bom mesmo, que tu é digno de ser seguido. E sabe o que Gideão faz? Ao contrário, ele se ofende com a rejeição das duas cidades, e ele faz uma promessa, e a promessa fala, ele diz o seguinte: eu vou lá vencer aqueles caras, e vocês vão sentir o que é bom, vocês vão provar da minha fúria, eu vou matar vocês com espinheiros, e eu vou torturar vocês. Eu te pergunto, você acha que Gideão fez isso? Foi isso que ele fez. Olha comigo o verso 16, Gideão vai lá, vence os dois príncipes e volta para cumprir a promessa dele. Diz o verso 16, que ele prendeu os anciãos da cidade do seu próprio povo, pegou espinheiros e outras plantas do deserto e com eles deu severa lição aos homens dessa cidade chamada Sucote. Ele derrubou a torre e matou os homens da cidade. No primeiro momento Gideão teme, se acovarda, mas no segundo momento sabe o que ele faz? Ele é maldoso, ele está disposto a passar por cima de quem for, para provar que ele é o cara digno de ser temido. E essa é a segunda manifestação de quem está sendo tomado pelo orgulho e sendo vencido pelo seu inimigo, ele mesmo. Gideão passou a acreditar que ele precisava provar o valor dele para as pessoas. E quando ele se deparou com pessoas que desprezaram ele, sabe o que ele fez? Se encheu de ódio, de ira. Se encheu de maldade, para fazer as pessoas temerem ele à força. Porque é isso que acontece quando nós ficamos nas mãos das pessoas. Sabe o que é o irônico disso tudo? Porque talvez você está aqui e você diga: pastor, eu não sou o primeiro caso não, eu não tenho medo de ninguém. Talvez você é o segundo caso. Desse aqui, de alguém que está disposto a romper com quem for, passar por cima de quem for, romper com a sua família, romper com pessoas que te amam na igreja, romper com seus líderes, romper com seus melhores amigos, pessoas que te querem bem, só para provar para você mesmo e para os outros, que você é alguém digno de ser admirado. Mas o texto de hoje está nos alertando, fique ligado. Agora eu estou esperto também, velho. Não busque aprovação de gente que não aprova. Deixa eu contar uma história para você. Eu vivi por algum tempo em Foz do Iguaçu, lá no interior do Paraná, na fronteira com o Paraguai. Um dia eu estava pregando, acabou o culto, um homem de 40 anos me procurou e falou, com lágrimas nos olhos, dizendo: pastor, a gente precisa conversar e tem que ser agora. Eu falei: bora lá. Entramos no gabinete. Um homem de 40 anos começou a chorar copiosamente na minha frente. Eu perguntei para ele: o que está acontecendo, velho? O que está rolando? Ele falou: pastor, eu sou filho de uma prostituta paraguaia que não me quis, que teve vários homens, eu nem sei quem é meu pai. Eu fui criado na rua e eu vivi com o seguinte princípio de vida: eu vou provar para todo mundo que eu não sou filho de uma prostituta. Só que essa minha convicção tomou meu coração de tal maneira que eu fui dominado pela soberba, pelo orgulho, e pessoas que me amaram de verdade, eu só afastei elas, porque eu não admitia que ninguém falasse nada para mim, porque eu tinha que provar para as pessoas que eu não era filho de uma prostituta. E sabe o que aconteceu? Todos me abandonaram, e eu não aguento mais. Eu já tentei tirar minha vida por duas vezes, pastor, eu preciso de ajuda. Eu chorei junto com aquele homem de 40 anos, sabe o que eu fiz? Eu falei para ele: para você parar de sentir tanto a rejeição das pessoas, sabe o que você precisa? Passar a acreditar que Jesus, o perfeito Filho de Deus, amou você completamente. Se você parar
de buscar controlar a opinião que as pessoas têm de você, abandonar essa loucura, isso é loucura, velho, e passar a acreditar que existe um que te quis e que morreu por você, a rejeição não vai doer tanto no seu coração. Então eu abri o Salmo 139 e li para ele: tu me sondas e me conheces, sabes quando me assento e quando me levanto, tu conheces todos os meus caminhos, e tu me viste ainda, a substância ainda informe, na barriga da minha mãe, e lá os meus dias foram escritos e determinados, quando nenhum deles ainda havia. Eu falei para ele: eu não sei o que a tua mãe e o teu pai estavam fazendo, mas naquele dia Deus estava te formando, Ele te fez e quer te redimir. Se você entregar a sua vida a Cristo, você pode parar com essa luta, e a rejeição que você sente não doerá tanto no seu coração. Naquele dia eu vi um homem nascer de novo na minha frente, ele entregou a vida ao Senhor Jesus na minha frente, de joelhos, clamando a Deus por perdão, para que ele pudesse crer no amor de Cristo. Faz algum tempo, a gente começou um processo de caminhada junto, de discipulado, e depois ele mudou de cidade. O ano passado eu descobri que ele encontrou uma moça na igreja, casou, tem uma família, está servindo a Deus. E sabe o que é o mais interessante de tudo? Ele conseguiu chegar lá, ele abandonou essa ideia louca de querer controlar o que as pessoas pensavam dele, e passou a acreditar que os únicos olhos que poderiam condená-lo, o aceitaram na cruz, e com isso, o medo da rejeição foi dissipando no seu coração, porque ele passou a acreditar que Jesus o amava. É isso que você precisa, que eu preciso, e que Gideão não conseguiu. Que tal você parar? Hã? Que tal você desistir dessa ideia louca de querer controlar o que as pessoas pensam de você? E a minha segunda aplicação nessa reflexão é o seguinte: ao invés de você querer controlar o que as pessoas pensam de você, se preocupe com o que Jesus pensa de você. Porque se você está agradando a Jesus, você sabe, não importa quem você desagrade. E sabe o que é o mais interessante? Quando você passa a agradar a Jesus, algumas pessoas vão se desagradar, e importa que elas sejam desagradadas. Se você está seguindo a Jesus, agradando a Ele, não apenas pessoas vão se desagradar, mas importa que elas se desagradem, porque você pode ter a certeza que você está no caminho certo. Por isso, não tema quando as pessoas te rejeitarem. Apenas se preocupe se você está agradando aquele único que te amou de verdade e que jamais te lançará fora. Você entende? Mais uma última lição. A primeira: pare de buscar a aprovação das pessoas. Segunda: pare de se ofender com a rejeição delas. Mais uma terceira: pare de se impressionar com os aplausos das pessoas. Essa é a última lição. Sabe o que acontece? Gideão prova, ele é o cara, ele é o monstrão, Caio Castro, o fera. Ele vai lá, dá uma lição para os caras, todo mundo passa a temê-lo, o povo se reúne, sabe o que eles fazem? Querem fazer de Gideão um rei, ovacioná-lo. Ele passa a ganhar milhões de seguidores, ele está no holofote, no pódio, e sabe o que ele diz? Eu não quero ser rei não, Deus é o rei de vocês. Soberba, orgulho e hipocrisia são irmãos gêmeos e sempre caminham lado a lado. Soberba e hipocrisia são irmãos gêmeos que sempre caminham lado a lado. Gideão fala com a sua boca de que ele não quer ser honrado, admirado e exaltado, mas no seu coração há um desejo cada vez mais pulsante de que as pessoas olhem para ele, porque ele está dominado pela soberba. E sabe o que acontece? Olha comigo o verso 29, diz o texto então, que ele se retirou, ele ficou morando na sua casa, ele teve muitos filhos. Olha o verso 31, a sua concubina, que morava em Siquém, deu à luz um filho, e ele, Gideão, pôs o nome de filho de Abimeleque. Você sabe o que significa Abimeleque? Abimeleque significa: meu pai é rei. Você não acha irônico? Gideão diz: eu não quero ser rei,
Mas quando ele tem um filho, sabe qual é o nome do filho dele? Meu pai é rei. Não apenas isso, diz o texto que ele manda que todos os moradores de Israel dê dinheiro para ele. Ele faz uma estola e ele diz que agora ele é o sacerdote. E que agora qualquer um que quisesse qualquer coisa da parte de Deus tinha que procurar ele, porque ele agora é o centro das atenções. Gideão foi envenenado pela glória. Gideão foi ludibriado pelo sucesso. E o que eu quero que você entenda nesse ponto é o seguinte: sabe qual é a pior coisa que Deus pode fazer com a sua vida? É que os seus desejos perversos sejam concretizados. Pense comigo, uma pessoa que passou a acreditar que a sua aparência é que faz ela ser uma pessoa destacada e gloriosa. Qual é a pior coisa que ela pode ter na vida? Ser elogiada. Você concorda? Você imagina uma pessoa que passou a acreditar que o dinheiro, a quantidade de posse que ela tem, de roupa, de coisas, é o que faz ela ser destacada. Qual é a pior coisa que ela pode ter na vida? Receber mais dinheiro ainda. Mas Deus é um Deus cheio de compaixão e graça, e Ele é capaz de tirar de nós tudo aquilo que pode nos destruir. E essa é a razão do porquê Deus vai impedir que algumas coisas aconteçam na sua vida, para que você não seja envenenado pela vanglória, achando que você é melhor que os outros, que você merece destaque, porque isso vai levar você à ruína, assim como fez Gideão. Por isso que eu quero que você entenda, se você seguir a Jesus, algumas coisas, alguns fracassos e sofrimentos você vai experimentar, mas tão somente aqueles que vai fazer você, manter você confiando no amor dEle, confiando naquilo que Ele é e no que Ele fez. Por isso que a minha última aplicação nesse sermão é o seguinte: quando as coisas não derem certo na sua vida, sabe o que você tem que fazer? Agradecer. Sabe por que você tem que agradecer? Porque é Deus impedindo que você seja dominado pelo veneno do orgulho. Porque uma pessoa cheia de vanglória vai buscar a aprovação das pessoas, vai ficar refém do aplauso dos outros. Eu dou um exemplo para você. Eu prego todo domingo para mais de 200 pessoas. Sabe qual é o meu problema? Às vezes alguns sermões, algumas coisas que eu vou falar vai magoar algumas pessoas. E se eu subir no púlpito todo domingo buscando o aplauso delas, eu vou ficar na mão delas. Mas se eu abandonar essa coisa louca de querer o aplauso das pessoas, eu vou cumprir a missão de Deus, vou fazer um bem para elas, e não vou temer, seja qual tema eu pregar, domingo após domingo. Você entende? É disso que você precisa e que eu precisamos também. Desista de querer o aplauso das pessoas. Desista de querer ver quantas visualizações acontecem nos seus rios. Desista. Esse caminho é um caminho que não vale a pena. Deixa eu terminar da seguinte maneira. Olha comigo o que diz o verso 33. Depois que Gideão morreu, os filhos de Israel voltaram a se prostituir com os falsos deuses. Os filhos de Israel não se lembraram de Deus, que os havia livrado do poder de todos os seus inimigos. Também não usaram de bondade com a casa de Gideão, segundo todo o bem que ele tinha feito a Israel. Esse foi o fim da história desse cara, que tinha tudo para ser o maior do seu tempo. Por causa do seu inimigo, do seu coração, soberba, buscando a aprovação dos outros, a sua vida foi uma derrota e um fracasso. Mas essa não precisa ser a minha e sua história. A minha e sua história pode ser uma história de alguém que valeu a pena, de que sabe o que é viver, buscando a aprovação do único que merece, do único que verdadeiramente nos ama, que é Deus. Fica de pé no seu lugar, velho, vai. Última coisa que eu vou falar para você nessa noite, eu quero que você grave bem, depois a gente quebra tudo aí na festa, beleza? Um dia,
o nosso Salvador Jesus foi preso. E as pessoas que prenderam Ele, tentaram barganhar a aprovação com Ele. Pilatos, o governador romano, disse para ele: você não sabe que eu tenho poder para te tirar disso? E sabe o que Jesus disse para Pilatos? Você não teria poder nenhum se o meu Pai que está no céu não tivesse te dado, boy. Boy é tradução minha, tá? Ele disse para Pilatos: o meu reino não é deste mundo. Eu não busco a sua aprovação, Pilatos. Eu não me preocupo com o que você pensa de mim. Eu me preocupo com o que Deus pensa de mim. E Jesus foi na cruz por mim e por você, rompendo com a opinião dos homens, para que o meu pecado, a minha rebeldia e a sua pudesse ser perdoada. É por esse motivo que toda vez que você se sentir tentado a buscar a aprovação dos outros, lembre de Jesus, aquele que fez a boa confissão na mais dura dificuldade, na mais difícil desaprovação, onde a vida dele corria risco. Sabe o que eu quero que você entenda? No fundo, o motivo pelo qual a gente passa a se preocupar com o que as pessoas pensam de nós, é porque a gente passa a acreditar que precisa da opinião delas. Mas nessa noite, Deus te trouxe, eu não sei de onde, right now, para te dizer uma coisa. Jesus olhou para a sua vida e Ele viu os cantos mais empoeirados da sua alma. Ele viu os seus piores pecados e ainda assim não recriminou você. Ainda assim quis ir na cruz por você. Se você passar a acreditar nessa mensagem, você pode ter a certeza que existe um que te quis. Existe um que poderia ter todas as razões de virar as costas para você e te desaprovar, mas estendeu os braços para que você pudesse ter a certeza de que Ele te ama, independente de quem você seja, independente da sua história. Quanto mais você passar a acreditar no amor de Jesus por você, mais será fácil dizer não para as pessoas e não se preocupar com o que elas pensam. Feche seus olhos aí onde você está, vai. Eu espero que, se você talvez não ouviu a minha voz, você tenha ouvido a voz do Senhor que fala com você. A minha voz é cansada e às vezes se atropela, mas a voz do Senhor é poderosa e fala ao coração. Você é aquele tipo de gente que se abala quando é criticado? Você é aquele tipo de gente que, como eu, tem medo do que as pessoas vão pensar de você caso você faça alguma coisa ou deixe de fazer? Você é aquele tipo de pessoa que, como eu, tem medo de que as pessoas, se elas descobrirem quem você é de verdade, você fique sozinho? Eu também tenho. Mas essa noite, você ouviu que não importa o que as pessoas pensam de nós, desde que a gente tenha certeza de que Jesus pensa de nós. Por isso eu quero orar por qualquer um aqui, que assim como eu, teme, luta com isso no coração. Se nessa noite você quer dizer: Senhor, eu quero crer mais no Teu amor por mim, para lidar melhor com o que é a opinião das pessoas, se você quer dizer isso, quero chamar você a vir aqui à frente, aqui, que eu quero orar por você, pode ser? Se você quer dizer: Senhor, eu quero acreditar mais no Teu amor por mim, para lidar melhor com as pessoas, eu quero orar por você, velho. Vem. Vamos orar, velho. Feche seus olhos aí. Feche seus olhos aí. Ô, velho, vou falar uma coisa para vocês. Tenha medo, não. Viver
É acreditar que nós somos completamente amados por alguém que morreu por nós. E se Ele morreu por nós, não importa quem a gente desagrade nessa vida, velho. Porque Ele é o nosso Mestre, o nosso Senhor. Crê nisso? Feche seus olhos. Você que ficou aí, estende a sua mão para cá para a gente orar aqui. Vamos orar. Senhor, obrigado por essa noite. Obrigado porque o Senhor nos trouxe aqui em segurança. Obrigado porque a gente pôde estar aqui nesse ambiente, a gente pôde ouvir a Tua voz. Senhor, obrigado por falar ao nosso coração, e nós estamos aqui juntos como um ato para Te dizer que a gente precisa de Ti. Nós estamos aqui juntos para Te dizer, sim, há medo no nosso coração, Senhor. A gente fica pensando o que as pessoas pensam de nós. A gente tem medo de ficar sozinho, Senhor. A gente tem medo que a nossa vida não vale a pena, Senhor. A gente tem medo, Senhor, de que se as pessoas descobrirem quem nós somos, elas virem as costas para nós. Mas eu quero Te pedir que o Senhor nos ajude a crer que o Senhor jamais virá as costas para nós, porque um dia o Teu Filho abriu os braços na cruz em nosso lugar. Senhor, ajuda-nos a acreditar que o Teu Filho foi na cruz por nós, e de que os únicos olhos que poderiam nos recriminar já nos aceitaram. Nos ajuda, Senhor, a nos preocupar mais com aquilo que Tu pensas, para que haja em nós um certo tipo de personalidade, de gente que vive com a cabeça erguida, porque sabe quem crê, sabe quem ama e sabe que é amado, Senhor. Ah, Senhor, eu oro por mim, eu oro por cada adolescente jovem que se colocou na frente aqui para dizer, ajuda-nos, Senhor. E nós juntos queremos Te dizer isso, ajuda-nos. Tem misericórdia de nós. Eu, Senhor, junto com a liderança da Jumap, nós queremos Te pedir que essa palavra frutifique no coração, Senhor, desses adolescentes. Que hoje seja um dia, Senhor, que adolescentes pararam de buscar a aprovação de gente que não aprova, e que receberam a aprovação do Teu Filho amado, o nosso Salvador. E é no nome dEle que nós oramos e que nós Te pedimos. E que assim seja. Amém.